Gente, olha só, tucano. Tá aqui no meu pé de coco. É pé de coquinho, desses coquinhos do mato. Mas tá aqui no meu quintal. E é aquele coqueiro onde que eu coloquei a pitaia. Olha aqui. A pitaia aqui, gente. Tá dando muita pitaia. E olha lá que graça. É muito bonitinho, mas os passarinhos têm medo dele porque ele destrói os ninhos. Olha isso.